E aí, viajantes, Hugo Couto por aqui, sempre trazendo as melhores dicas de viagem para vocês. Em meio ao agito na região central de Ubatuba, o GPS nos guiou até a Praia do Cedro. Chegamos até um estacionamento que foi cobrado R$ 25,00, com direito a estacionamento, ducha e banheiro. Seguimos uma trilha por 10 minutos até chegar na praia. Do local tem um quiosque grande que servem porções e bebidas. Eu vou deixar na descrição do vídeo alguns preços para vocês. A Praia do Cedro está cercada pela Mata Atlântica, com águas cristalinas e um mar com cor de esmeralda. O lugar é top, mar calmo para você fazer o mergulho livre e curtir o incrível visual da praia. Vem comigo e sintam a vibe deste lugar. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like, compartilhe e inscreva-se no canal. Viajando com Hugo Couto. Let's go! Hoje o viajante veio conhecer a Praia do C. Como tomar vinho sem sujar a lente de contato? Sorri agora! Praia é bom, voo de drone, fazer snorkel, ver a natureza. Mas ninguém conta pra vocês como é difícil chegar. Olha a ladeira pra voltar.